céu. Meu Deus! Encobriu a ponte. Gente, cobriu a ponte. Senhor da glória. Uniu tudo. Rapaz. Estação Viagem Antiga, debaixo d'água. O bagulho tá louco, hein, mano? Aí, ó, como o pobre sol. Cê é louco. Ó o bar. Quase em cima já, ó, de água. Cê é louco. Ó o carro. Cê é louco. Como é que o Moreira vai trabalhar amanhã? Como é que o Moreira vai trabalhar amanhã? Ó a pessoa lá embaixo, lá, ó. Quase cheio, ó. É osso. Como o pobre sofre. 1h55 da manhã, Santo André, Avenida do Estado. A estação deve estar alagada. Mano, vai ser mais uma hora pra baixar essa água, quando parar de chover. Cobriu tudo a avenida. Mas essa é a pior. Não, era pior, era pior. Nem falei nada pro senhor. Seria pode saber a avenida. Acho que. A estação deve estar alagada. Tá? Mano, vai ser umas uma hora pra baixar essa água. Quando parar de chover. Lado ali, ó, é uma rua e a água, ó, tá passando por pelo muro que divide. Esse muro tem em torno de uns 70 centímetros e ela tá ultrapassando esse murinho.